De um tempo pra cá, o meu Brad, ele não tem me ajudado. Me ajuda a salvar meu casamento. Caraca, Ricardo, que responsa por aqui também, né, querido? Oi, Kátia, me chamo Roberto. Por favor, me ajuda. Eu demoro muito. Uai, gente. De um nível que às vezes até eu desisto, tadinho. Além disso, se eu não desisto e tento chegar lá na punheta, o meu piu-piu... Piu-piu, eu já lembrei do piu-piu e frajola. Eu acho que eu fui um gatinho. Mas o que eu posso fazer pra não demorar tanto e sem precisar desses dois estímulos? É possível um cara não conseguir ereção quando está com a esposa e estar tudo bem com a ficante barra amante? Oi, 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 minha gente linda! Hoje é domingão e um domingo qualquer, não. Hoje é um domingo especial. Hoje é o segundo domingo de agosto, dia dos pais! Eu, primeiramente, mandar aí um feliz dia dos pais pros papais da minha família, pro meu irmão querido, que é um pai puta que pariu, né? Que paizaço! Teve o exemplo do nosso próprio pai, seu Mauri, que já tá do lado de lá, só de olho nas coisas doidas que ele fica, que eu fico fazendo. Ô, juro pra vocês, eu acho que se meu pai fosse vivo, eu tava trabalhando com essas... Todo dia, até hoje! Então, na providência divina da história da humanidade, papai foi visitar o Jesus e eu fiquei do lado de cá pra poder falar com a galera, que se papai tivesse aqui, a cor ia comer. Obviamente, meu maridão aí, pai de Pedro e Mateus, mas mais do que isso, né? Acolheu aí os meus dois outros filhos como nossos filhos, sempre tratou muito bem Vitor e Vinícius aí como próprios filhos deles. Então, amor, ó, pelo pai maravilhoso que você é, pelo exemplo de homem que você dá aos nossos quatro filhos, eu te agradeço e parabéns pelo seu dia. E hoje, no Dia dos Pais, então, a produção separou o quê? Só pergunta de papais, de homens, é isso. Eu não sei se é pai, vão ser pai ainda, recém-pai, pai futuro. Você, dono e proprietário de um Brad, hoje é o seu dia. Aliás, deixa eu falar um negócio pra vocês, eu tenho um Instagram específico só pra conversar com os boys. Sim, da mesma forma que eu falo só com as girls, eu falo só com os boys de tanto vocês pedirem. Dá uma dica pro boy, fala com os boys, ensina pros boys. Então eu criei um canal só pros homens. Então, mulher, curiar. Louca, para de ser curiosa, fica quieta na tua, vai ver o das mulher. Deixa o meu papo com os boys lá. Agora, se você for boy, passa por lá. Energia do homem oficial, vou colocar por aqui. Vai lá, conversa, desabafa, eu te entendo. Então, você tá aqui nesse canal, já se inscreve aí, pelo menos você botar isso aí no seu currículo, né? Ha, vambora aqui. Primeira perguntinha de hoje, Ricardo. Será que é o Ricardão? Ricardão? Oi, Kátia, oi! De um tempo pra cá, o meu Brad, e aí ele botou entre parênteses, sim, eu sou o seguidor assíduo do seu canal. Ele não tem me ajudado. No caso, a palma é só pro Ricardo mesmo, né? Porque... Porra, Brad, como é que você deixa Ricardo na mão assim, Brad? Me ajuda a salvar meu casamento. Caraca, Ricardo, que responsa por aqui também, né, querido? Ó, isso aí é uma coisa que eu digo sempre. Vou contar só pra vocês que eu sempre conto no meu teatro. Aliás, essa semana, ó, tem apresentação de teatro Natal e Fortaleza. Tô chegando por aí, dia 17. Dia 18, né? Vou deixar aqui no link da descrição. E se você não é nem de Natal, nem de Fortaleza, fica ligadinho na agenda que esse ano a gente ainda tem Brasília, São Paulo, estamos tentando encaixar BH. Vamos ver o que, que a gente encaixa por aqui nessa agenda, tá? Link tá aqui nos comentários. E no teatro eu sempre conto uma história verídica de algo que aconteceu na minha vida, pessoal. Lá vai eu expor a minha vida. Por quê, senhor? E aí eu vou contar pra vocês. Eu com meu marido, já falei do senhor meu marido, já botamos fotinha aqui dele, tem vídeo no canal com meu marido. Ao contrário da minha pessoa, o meu marido é um ser humano o quê? Equilibrado. Que eu? Pra dar conta, né? Pra dar conta, irmã. Senão, como é que faz? Relacionamento de sucesso tem que ter um normal, no caso meu marido, e um louco, no caso eu aí, a louca, né? Então meu marido, ele é uma pessoa centrada, uma pessoa na dele, uma pessoa pacífica, uma pessoa de poucas palavras, uma pessoa precisa, certeira.
Bota os adjetivos contrários, você vai ver eu aí na vida. Enfim. Aliás, outro dia eu contei aqui o vídeo de que meu marido deu o pé na bunda em mim, beleza, casamos, tamo lá. E agora continua a história. Se você não assistiu, volta aí um, dois, três vídeos aí pra trás que eu contei esse bafão. Primeira, pra que a gente casa? Vamos aqui, Brasil, pra que a gente casa? A gente casa por amor, a gente casa pra ser feliz. Mentira! A gente casa pra poder. Porque a gente faz uma matemática na nossa cabeça. Qual é a matemática que a gente faz? Bem, eu namoro, eu encontro. Toda vez que eu encontro, eu dou uma. Não é assim? Que é quando a gente namora, toda vez. Você encontra duas vezes na semana, três vezes na semana, uma vez na semana. Encontrou é uma, encontrou é uma, encontrou é uma. Aí qual é a matemática que a gente faz na nossa cabeça? Já sei, vou casar, vou ver todo dia, vou ver todo dia, vou nhanhar todo dia. Casa? Você vê? Mas assim, casa é maravilhoso. No casa é maravilhoso. Não podemos falar mal de casamento. Gente, casar é ótimo. Casar é tão bom que eu mesma já casei duas vezes. Essa aqui vai casar. Essa aqui já casou com o meu marido também. Um bocado de ver que gosta dele. Esse aqui já tá botando na lista aí que vai casar. De casa é maravilhoso. Entendeu? Maravilhoso. E aí, o que que acontece, né? Primeiro mês de casada, a gente procura aqui, procura ali, pimba. Segundo mês, eu vou, ele vem, pimba. Terceiro mês, passei a mão. No que passei? Passei a mão, meu marido sério estava, sério ali permaneceu e falou assim: não quero. Oi? Virei pra ele e falei: que isso, Robson? Me namorava, me comia todo dia. Aí agora que casou, vai ficar murrinhando essa micharia aí mesmo. Tá louco das ideias aqui? Doideceu, despirocou de vez? Ele bem sério continuou e falou assim: amor, você precisa entender o seguinte sobre o nosso relacionamento. É um relacionamento a três. Pensei, como matar a Loei? Porque como assim a três? Não me apresenta pra eu dar uma opinião, pra eu saber se eu gosto, se eu quero participar? Respirei fundo. Falei: desenvolve, Robson. Não tô te acompanhando. Aí ele então: sou eu, você e o Pinto. Respirei de novo, falei: desenvolve, Robson, não tô acompanhando. Ele então: tem dia que eu quero, o Pinto quer, mas você não tá com vontade. Fiz umas contas básicas na minha cabeça, pensei: é raro, mas é verdade. E é verdade. E você, mulherada que tá aí desse lado daí, sabe muito bem do que é que eu tô falando. Pô, tem dia que a gente tá cansada pra caralho. Não falo nada, não acredita que cheguei de Cuiabá, agora duas sessões, domingo tava morta, acabada. Na hora que eu cheguei em casa, lá vem Robson. Tudo, eu falei: meu senhor, eu tô morta, meu senhor. Falei: tá, Robson, e aí, o que mais? Ele falou assim: tal, tem dia que você quer, eu quero, mas o Pinto não tá com vontade. E você, homem, dono e proprietário de um Pinto, você sabe que isso é verdade. Tem dia que a gente vai lá, a gente conversa com o Pinto de pertinho, a gente se dedica na comunicação oral aqui, mas o Pinto tá lá, blá, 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 blá. Não vai. Falei: sim, Robson, e o que mais? Ele falou assim: tal, e tem dia que você quer, o Pinto quer, mas eu não tô com vontade. Eu falei: meu amor, mas não precisa participar. Pode deitar tranquilo. Você pode deixar que eu e o Pinto aqui, ó. A gente tá de boa. Criei até o e-book da sentada pra facilitar a vida da mulherada. Vá descansar, querido. Deixa que eu e o Pinto a gente se resolve. Não precisa se estressar. Fica tranquilo. Isso foi uma conversa real. Eu conto assim de uma forma divertida, mas isso foi muito real. E o que que acontece, então, no caso do Brad? Quando o cara quer, a mulher quer, mas o Brad não tá afim de comparecer. Que tem que fazer, meus amores? Vocês precisam fazer os exercícios de pompoarismo masculino, os exercícios da ginástica íntima masculina, porque sim, vai te trazer mais vigor, mais irrigação sanguínea, vai te trazer um bombeamento maior, uma pressão para poder fechar ali as veias, as artérias, né, para o sangue poder ficar lá dentro e o pênis ele ficar mais enturgecido por mais tempo. Fiz inclusive uma live com o Dr. Marco Túlio, que tá lá no meu Instagram, super científica, pra vocês verem ele, urologista, recomendando os exercícios de pompoarismo, tá? Os exercícios pélvicos masculinos. Então, os exercícios trazem, sim, uma potência maior aí para os homens. Ajuda muito na questão de disfunção erétil, ou seja, modelo chicletão, bonecão do posto. Aliás, escreve aqui pra mim nos comentários, como é o nome que vocês dão pro chicletão? Aquele
barro amolecendo. Aquela argila Maria mole. Que nome que é que vocês dão? Aí, moço Ricardo, e vocês, donos e proprietários aí do Sr. Brad, vambora fazer um exercício pra cuidar dessa saúde. Porque quando você tem uma qualidade de relação sexual top, é bom pra você, é bom pra sua parceira, é bom pra todo mundo. Fica todo mundo feliz, boy que pega boy também, tá tudo certo, tá todo mundo alegre, tá todo mundo satisfeito ali na relação. E isso é qualidade de vida, porque se você ejacula com 2 minutos, 3 minutos, eu garanto que você não tá feliz, a parceria não tá feliz, não tem ninguém feliz nesse relacionamento. E aí, por uma questão de sexualidade, a gente começa tendo outros problemas dentro do relacionamento. Então, bora ali, ó. E mulherada, é o seguinte, boy tá com ejaculação precoce, pega na mão e fala, vambora, tamo junto aqui. É aquela questão, vamos dar o apoio, mas é ele quem tem que tratar da parte física. Então, por exemplo, os exercícios, ele que vai ter que fazer, a consulta no urologista, a gente até pode acompanhar, mas a consulta é do homem, ele que tem que ver os hormônios, a parte de medicação e tudo mais. Então, façam os exercícios. A boa notícia é que amanhã abrem as inscrições pro meu curso. Eita! Olha aí que coisa! Amanhã, no dia 15 de agosto, a gente abre as inscrições pro curso Vigor Masculino. Aliás, já tem 3 vídeos aqui, ó, da websérie, ensinando 3 exercícios gratuitos aí pra você já praticar e melhorar esse vigor. Vou deixar o link aqui, ó, destacado nos comentários pra você. Vai lá no link dos comentários e vai assistir a websérie aí, O Segredo do Homem com o Verdadeiro Vigor Masculino, tá? Então, Ricardo! Do meu Brasil, clica no link e vai lá assistir. Virou Ricardo. Oi, Kátia, me chamo Roberto. Por favor, me ajuda. Eu demoro muito. Uai, gente. É o primo contrário de Ricardo aqui. Que eu demoro muito. Ele botou muito grande, deve ser muito mesmo pra chegar lá. De um nível que às vezes até eu desisto, tadinho. É. Porque a outra pessoa já chegou e fica um clima estranho. Também avalia só, né, minha gente? O negócio fica lá, 30 minutos, 40 minutos, 50 minutos, não tem xereca aqui. Doente. Aí você já deu os orifícios do corpo tudo. Você já chupou, você já deu a xereca, já deu o cu, já deu o sovaco, já deu a dobra do joelho e não vai. O negócio, você fala, tá entupido esse negócio aí, não vai. Ah, gata, você tá chegando lá, tá bom. Isso dá treta, porque aí a mulher fala, então é porque eu não sou boa, é porque eu não sei fazer, porque toda mulher acha que a culpa é dela. É porque eu não sei fazer, é porque eu não sou boa, ele não me ama, ele não me quer, ele não me deseja. Não! Louca! Tem nada disso, é só a fisiologia peniana do Roberto, dos Robertos aí em geral. Além disso, se eu não desisto e tento chegar lá na punheta, o meu piu-piu... Piu-piu, eu já lembrei do piu-piu e frajola aqui, ó, eu já imaginei. O piu-piu esfola de tanto que eu preciso roçar. É literalmente o meme do Frajola batendo na cabeça do piu-piu. Quando eu assisto um pornô ou eu estimulo a próstata, eu gozo muito mais rápido. Mas o que que eu posso fazer para não demorar tanto e sem precisar desses 2 estímulos? Caraca, interessante que nós temos os 2 polos aqui hoje, né? Temos a ejaculação precoce e a ejaculação tardia. E vocês podem ver que os 2 casos trazem dor e sofrimento aí pra pessoa. Imagina, o cara, um vai rápido demais, não dá tempo de aproveitar nada. O outro não consegue chegar lá de jeito nenhum, daí na hora que vai pra masturbação fica até com dor física por conta disso daí. Então vamos lá, Roberto, primeira coisa, ejaculação tardia a gente também consegue ajudar com a parte dos exercícios aí do assoalho pélvico para você ir aprendendo a controlar esse tempo de ejaculação. Mas ejaculação tardia tem muito a ver com questões emocionais. E muitas vezes essas questões emocionais, elas não estão ligadas àquele momento do sexo, àquela parceria, àquela pessoa que tá ali com você naquele momento, tá? Foi alguma coisa que aconteceu antes, alguma frase que em algum momento você escutou, do
do tipo, tava iniciando a vida sexual e aí uma namoradinha falou bem assim, nossa, mas você tá indo rápido demais. Aí você guarda aquela informação ali em algum campo mental e fica, não, então pra ser bom tem que demorar, tem que demorar, tem que demorar. E o corpo, meu filho, olha, ele é inteligentíssimo, ele dá um jeito de fazer as coisas que a gente grava mentalmente acontecer. E aí tem muitos homens que têm ejaculação tardia devido a coisas que aconteceram desse jeito. Só que ninguém disse que 2 horas precisava ser o tempo da relação. Aí o coitado do Roberto, o Pinto, não sabe o que é um cronômetro, não tem um cronômetro lá no piu-piu de Roberto pra falar pra ele, deu, coleguinha, chega, e faz esse registro na memória. Então, o que que eu acho interessante? Sempre cuidar do corpo físico. Então, vambora lá cuidar desse corpinho, fazer os exercícios do assoalho pélvico pra você aprender a controlar essa ejaculação fisicamente, mas também procurar uma terapia. Você vai pra um psicólogo, você vai pra alguém especializado na área de sexualidade, você vai pra um sexólogo, geralmente são psicólogos, ou terapeutas sexuais, ou um hipnólogo, ou a galera da PNL, alguém que vai quebrar essa crença que vê ali. Eu gosto muito das terapias alternativas e conheço profissionais extremamente sérios que atuam nessa área, tá? Então, essa parte emocional também tem que ser tratada. Então, a gente tem que cuidar do físico e do emocional. Tá joia, Roberto e Robertos do meu Brasil? Tem um aqui, essa veio pelo Instagram, nome complicadíssimo, e botou sigilo no nome. Não consigo nem ler seu nome, moço. Pode ficar tranquilo, vai ser, vou te chamar de sigilo, pode ser? É possível um cara não conseguir ereção quando está com a esposa e estar tudo bem com a ficante barra amante? O seu trabalho é nota 1000. Beijos. Ô, sigilo. Seu corpo tá te mandando uma mensagem a qual você não tá sabendo interpretar, a qual você não está querendo olhar pra ela. Vamos falar a respeito de um assunto que eu toco pouco aqui nesse canal, mas eu acho que já tá na hora de eu me posicionar a respeito disso daí. Traição. Eu não lido bem com a questão da traição. Uma coisa é você dizer bem assim, ó, tenho a minha esposa e a minha amante. Aí você está fazendo algo escondido, algo sigiloso. Não tá legal. Agora, se você tem combinado com a esposa, esposa, sou casado com você, mas estou afim de fazer uns negocinhos aqui fora. Tudo bem, esposa? A esposa tá tudo bem, querido, vai. Também vou fazer meus negocinhos do lado de cá. Tudo bem, o cara? Beleza. Pra mim tá tudo certo. O combinado não sai caro. Então, se você quer ter um relacionamento com outras pessoas, um relacionamento aberto, um relacionamento fechado, agora você fez um acordo com a sua esposa, de que era 6-2 ali assim. Só que às vezes na sua cabeça você tá fazendo um outro acordo. Ah, não, mas eu tenho a minha esposa, mas eu não consigo ter relação com ela, vou ter com outra pessoa. Mas sua esposa tá sabendo disso? Ela tá participando do processo pra não ficar de corna, de chifruda, de enganada? Gente, eu não concordo com isso daí. E aí isso é tão nítido, e o seu corpo está te falando isso. Tipo, com a sua esposa, que foi a pessoa que você escolheu, tu não tá conseguindo ter uma ereção. O que que o corpo tá te falando sobre isso? Que você precisa resolver essa relação aqui. E você vai resolver a relação não é no sexo, é no coração, é no diálogo, é na alma, é olhando, encarando aquele problema que vocês estão tendo dentro do relacionamento de frente e falar, olha, não dá mais pra continuar junto por causa de A, B, C, D, ou vamos tentar continuar juntos por causa de A, B, C, D, E, F. Mas uma pessoa que a gente arranja fora do relacionamento é uma fuga para um problema. E eu vou te falar, se para você tá tudo bem, ok, cada um tem a sua forma de lidar com o problema. Mas o que eu entendo e o que eu conheço e o que eu acredito com desenvolvimento humano, com desenvolvimento pessoal, é que todas as vezes que a gente foge de um problema, não significa que a gente está resolvendo ele. Ele vai estar sempre batendo na tua porta. Sabe o que vai acontecer na tua vida? Você pode até separar dessa pessoa e resolver e ficar com o amante. Beleza, tudo bem. Daqui um tempo, quando você tiver um problema nesse relacionamento, adivinha como é que você vai resolver? Você vai arranjar outro amante. E é isso que você quer para sua vida?
bonita? É assim que você vai resolver os seus problemas? Sempre substituindo por uma outra pessoa, por um outro relacionamento? Que é só sexo, é só sexo? Eu acho que já tá bom. A gente já é adulto o suficiente pra olhar a nossa vida de frente e encarar os problemas de frente. Tá com problema no relacionamento? Senta e resolve. Tem duas formas de resolver. Ou a gente faz ele dar certo, ou a gente encerra. E o fazer dar certo não significa que você não vai poder transar com outras pessoas. Conversa. Tem muitas mulheres, eu juro pra vocês que eu já ouvi isso de muitas mulheres. Não, eu prefiro que ele tenha um relacionamento fora, porque pelo menos ele não me perturba. Mas eu gosto de ter a instituição da casa. Então, gente, eu não julgo os acordos entre as pessoas, desde que sejam acordos e que todo mundo saiba. O que eu não acredito que seja correto, e esse é apenas o meu ponto de vista, é a gente trair, esconder. É, em mensagem, em sentimentos, em pensamentos, porque aí a gente tá traindo a gente mesmo. E um relacionamento que é baseado na mentira, eu posso te garantir, ele não tem um futuro saudável, ele não vai ter um futuro longínquo, um futuro longevo. Imagina se vem filhos dessa relação, o que que esse casal passa para esses filhos, o que que, se é um filho homem, ele enxerga que dentro da casa dele é normal trair. Então o que que esse homem vai reproduzir na vida adulta dele? O que que essa mulher vai reproduzir na vida adulta dela? Que não, minha mãe aceitava que meu pai me traísse, então eu tenho que aceitar as traições do meu marido. Então, com toda a sinceridade, você não tá cagando só com a sua vida, você tá cagando com a vida de um monte de geração que vem aí depois de você. Então vamos olhar para os nossos relacionamentos com saúde. O seu pau é só um reflexo da forma como você tá encarando a sua esposa. E ele tá te dando um recado, bem claro. Termina comigo antes, se quiser trocar amor por um instante. Como é que é a música? Se quer trocar amor por um instante. É melhor botar a música mesmo, porque essa versão aqui não tá boa. E com essa música nós encerramos o vídeo de hoje. Se você chegou até aqui no vídeo, eu quero saber qual é a sua opinião a respeito disso que eu falei aqui, a respeito de como encarar os nossos problemas no relacionamento, a respeito de fidelidade, a respeito de traição. Deixa aqui nos comentários, ok? Sem tretas, sem brigas, com muito respeito aí. E já sabe, um beijo na bunda e até segunda. Feliz Dia dos Pais. Tchau, tchau. Não é que se não chegar muita pergunta, é porque tem uns pais que foram comprar cigarro e não voltaram até aí. Idiota!